Del equipo visitante, para que no se diga, con el 16, Memphis Depay.
sale del partido con el 16, Memphis Depay. Entrará en su lugar con el 14, Lautaro.
vamos con un cambio en el equipo de casa. A descansar la banda con el 23 Benzema. Entrará en la cancha con el 10 Bongiamare. Porque nunca se apartou da natureza um corpo só. Livre tenho duas cabeças, como pássaro africano são covado. Eu olho pra trás e reconheço o futuro. Ficado agora resplandece o amanhã. Sou forte ainda como a folha da obá. Que vento e guia nunca erra a direção. Sou uma árvore inteira de olho atento e pé no chão. Baobá!